Fala galera! E aí, como estamos? Como você está? Pois é, aqui é a Pollyanna Brito, sou professora de artes e eu estou aqui pelo Conexão Escola dando continuidade às nossas aulas de artes. Olha, eu não sei se você assistiu às nossas outras aulas, espero que sim, porque nós gravamos, gente, um conteúdo incrível falando sobre esse espaço que é o Memorial do Cerrado. Nesse momento, eu estou aqui no auditório, professora Dalila Coelho Barbosa, que é um espaço de educação ambiental. Pois é, gente, nós aprendemos muito até aqui. Nós começamos falando sobre o museu, falando sobre os espaços de colonização, como que foram os primeiros povos que aqui chegaram na nossa região, no Brasil Central. Falamos sobre como era uma casa de antigamente, as casas simples. Falamos ainda sobre o quilombo, falamos ainda sobre a tribo dos Timbira, muita coisa, viu? Se você não assistiu, corre lá e assiste também. E a gente está aqui para finalizar essa parte, né? E que nesse especial agora nós estamos falando sobre educação ambiental. Gente, educação ambiental é essencial. Nós falamos sobre a importância do bioma cerrado, que é um bioma rico, de grande importância. Falamos sobre como as abelhas são importantes também, a importância de uma trilha ecológica. E aqui nós estamos nesse momento, nesse espaço de educação ambiental. Olha, é muito legal, porque se a gente pega o próprio nome do museu, Memorial do Cerrado, é o quê? É um espaço de valorização, de preservação do cerrado. E não dá para a gente preservar esse bioma se a gente não pensar nos povos que aqui vivem. Quem tem que preservar esse bioma? Eu e você. E é por isso que a gente tem que mudar todos os dias. É por isso que eu também falo que a educação ambiental ela é tão difícil, porque educação ambiental é uma mudança de atitudes, mudança de hábitos, parar de jogar lixo no chão, tomar banhos rápidos, ter uma noção de sustentabilidade, de ecossistema. A gente tem que cuidar do todo. E quem faz isso começa comigo e começa com você também. E é por isso que o Memorial do Cerrado valoriza tanto a educação ambiental. E é por isso que tem um espaço todo só para falar disso. Aqui eu tenho um auditório, né, coberto, mas observa, gente, que esse auditório fica aqui, ó, no meio de uma vegetação linda, tão gostosa, tão interessante. Esse espaço, ele educa por si só. Esse espaço, por si só, gente, ó, a gente está num calor absurdo, mas aqui está tão fresquinho. Som de pássaros, de animais, som da água. E isso nos educa. Isso fala da importância da preservação do meio ambiente. Bem aqui na minha frente tem um auditório, onde são apresentadas músicas, teatros e outras manifestações artísticas para falar da nossa importância de preservar esse meio ambiente. Pollyanna, tem a ver arte e meio ambiente? Tudo a ver, gente, tudo. Porque a arte significa expressar sentimentos. Então eu vou expressar os meus sentimentos através do desenho, da música, do canto, da dança, do teatro, da fotografia, através de várias manifestações artísticas. E isso comunica, isso atinge as pessoas. Às vezes a gente fala tanto de educação ambiental, mas é muito difícil atingir as pessoas, sabe? Fazer com que a gente mude. E é por isso que vem a arte. A arte, ela fala, ela ensina, ela toca o nosso coração, a arte faz a gente mudar. E é por isso que a arte é vida. E cada vez mais, gente, que a gente possa conhecer, valorizar a arte e falar de educação ambiental. E aí, gostou desse nosso especial? Gostou de visitar um museu comigo? Gente, um museu é um espaço vivo, rico e de aprendizado. Sempre que você tiver oportunidade, visite espaços de museus. Sempre que você tiver oportunidade, visite espaços como esse. Tá bom? Espero que você tenha curtido, tenha aproveitado muito. E agora a gente vai falar, gente, do IP. E a gente vai apresentar um teatro, uma história, uma contação de história sobre a importância do IP. E aí, vem comigo? Tá preparado? Já pegou a pipoca? Correu? Sentou? Se organizou? Bora, que agora é hora da história. Senta que lá vem história! Esquindô, lele, esquindô, lá, lá. Eu pisei na folha, sei que foi fazer chuê, chuá. Esquindô, lele, esquindô, lá, lá. Eu pisei na folha, sei que foi fazer chuê, chuá. Essa história aconteceu há muito, muito tempo atrás. Segundo meu pai, lá na origem do mundo, Deus reuniu as árvores e perguntou: olha, eu quero uma árvore que ela floresça no inverno.
As árvores ficaram indignadas? Não. Eu quero florescer na primavera. Ah, não. Eu quero florescer no outono? Ah, eu quero florescer no verão. E cada uma lutou, batalhou, todo mundo correu, todo mundo queria a primavera, todo mundo queria o verão, mas ninguém queria florescer no inverno. E Deus ficou indignado. Como que vai ser isso? Mas quem que vai florescer no inverno? O inverno precisa de cor, o inverno precisa de beleza. E cada uma foi indo para o seu cantinho, segurando o seu quadradinho, ficando na estação que queria, mas ninguém quis ficar no inverno. Até que lá no fundo, uma árvore tortuosa, sinuosa, pegou e falou: olha, se ninguém se dispôs, eu me ofereço para florescer no inverno. E todas as árvores se entreolharam. Que árvore corajosa era essa? E era o ipê. E Deus, em sua infinita graça, falou: ah, já que você é a única a se dispor a florescer no inverno, você terá muitas cores, porque o inverno precisa ser colorido. E de repente, Deus deu a essa árvore o dom de florescer na cor branca, em vários tons de roxo, em vários tons de amarelo, branco, rosa, púrpura, amarelo. E assim surgiu o nosso ipê maravilhoso, que floresce nessa época de tanta seca, uma erva, né, uma época de tanto vento, e que ninguém se dispôs a florescer em uma época tão, assim, tão árdua para a gente. E aí ele embeleza e chega cheio de cores para a gente. E aí, gostou da história? Vamos lá? Esquindolele, esquindolala, eu pisei na folha seca e fui fazer chuechuá. Esquindolele, esquindolala, eu pisei na folha seca e fui fazer chuechuá. E aí, gostou da história? Pois é, esse conto é uma forma diferente de falar sobre a importância do ipê. Nessa época seca, aonde falta água, de poucas chuvas, vem o ipê e floresce dessa forma linda, maravilhosa. Gente, é exuberante. Você já parou e viu um ipê hoje? Qual é o seu preferido? Roxo, rosa, amarelo, branco? Pois é, gente, o Memorial do Cerrado é um espaço encantador. Tô aqui nessa vila, né? Nessa mini vila. Olha como ela é linda. Olha como esse espaço, ele educa, fala, nos conecta com o meio ambiente. Como foi enriquecedor passar por uma trilha, pelo viveiro, ver como as mudas do Cerrado se desenvolvem, observar, gente, como esse espaço produz um clima gostoso, sabe? É muito bacana e é muito especial. E esse nosso especial Memorial do Cerrado está chegando ao fim. Mas, gente, eu já tô assim, ó, com aquele sentimento de saudade. Porque nós aprendemos tanto, mas tanto. E eu espero que tenha sido importante para você. Eu espero que a partir dessa série de aulas, você nunca mais você olhe o Cerrado da mesma forma. Eu espero que nunca mais você veja um ipê da mesma forma. Eu espero que nunca mais você jogue lixo no chão, você desperdice água, que você comece a falar que, ai, que arvorezinhas simples e feias, ó. O nosso Cerrado é lindo, ele é exuberante, precisa ser preservado, valorizado, reconhecido e estudado. Então valorize espaços de preservação ambiental, valorize parques, museus como esse, conheça, visite, tá? Porque o nosso Cerrado, ele precisa de mim, de você. Somos nós que podemos preservar e cuidar desse espaço, ok? Um beijo, um abraço da professora Pollyanna e até a nossa próxima aula.